E Mario ficou offline no meio da trocação de tiro. Ai, ai, ai. Sobreviveu. Porra, tu não é o único que eu dei o Raven, não. Caralho, pegou ainda. Caralho. Ué. Ué, cadê o maluco? Caralho. Cara. É a segunda vez que eu uso dash, mas a animação parece que nem sai. Adeus. Pra mim, essa é a melhor parte de jogar com o Jojo. Chamar a atenção dos caras e depois ralar como se nada tivesse acontecido. Nothing useful in your remains.
quando eu entrei na tendinha da casa. Ah, caralho, bati de frente com o inimigo. Tá ridículo demais. Olha lá o outro maluco lá. O Quarry 1. Vários robozinhos no chão. Foge, foge. Meu Deus do céu, vários robozinhos. Vamos dar 11 de setembro. Ah, vai tomar no cu. Depois eu respondo o chat. Pera aí. Ah, não acredito. Morreu me injetando. Esse Raven aqui tava chato, hein? Puta que pariu.